Olá, meus amigos, continuando na limpeza do nosso carro. Olha a situação que está essa parte traseira. Então agora eu vou lavar, manter isso aqui bem em ordem. Do outro lado, o trabalho sempre será o mesmo. Essa parte traseira falta tirar só essa em cima da roda aqui, que depois com calma eu vou tirar. E assim vamos manter esse carro em ordem, porque depois eu vou sujá-lo novamente, mas daí será outra situação. Olha só, pessoal, a situação que tá isso daqui. Ó. Tá vendo? E agora que eu soltei aqui, vou tirar também aqui atrás. Aproveito e faço o serviço bem feito. Oi, filho. É que se liga? É, desliga ali. Ah, você disse só senhor? Aí, Miguel, ó, tá vendo isso aqui que você tá fazendo? É bom você aprender, porque se tiver o seu carro, aí você pega, você mesmo limpa, não precisa pagar pra ninguém limpar, entendeu? Você tem que ter ferramenta, você tendo ferramenta e não tendo preguiça, você tá... Ah, mas você vai comprar a ferramenta. Ó, se você for um... Respeita, sujei até meu óculos, mas não matei a moça. Matou não, né? Cadê? Cadê a moça? Matei uma moça. A chamada mosca varejeira. É isso aí, Miguel. Ainda bem que você viu ela lá. Então, Miguel, aí se você for um netinho que realmente respeitar vovô, respeitar vovó, isso aqui tudo vai ficar pra vocês. Vovô não vai levar nada disso aqui não, quando vovô tá indo. Nem você também, né? Lógico. Mas vovô vai correr mais cedo. Sabia disso? Quer dizer, eu penso, né? Ah. Papo mais bobo, né, gente? Mas é um real, né? Oi, fala outra vez, porque o vovô não entendeu. Vou tirar esse aqui também fora, pronto. Thank you.
Bom, gente, o lado direito eu fiz o que pude. Aquelas marcas ali mais amareladas eu não consegui tirar. E também aqui do lado de cá, ó, lado esquerdo, tirei também o que eu pude. Fiz aquilo que me foi possível fazer. Agora o para-choque traseiro, eu consegui soltá-lo. Lavei o máximo que eu pude. Só que por incrível que pareça, tem um parafuso ali que a gente chamava, quando eu trabalhava na FEPASA, de sargento. É aquele um que não tem jeito de arrancar ele. Mas tudo bem, lavei bem lavado, da melhor maneira que eu consegui. E agora eu vou colocar no lugar. Para quem nunca mexeu com isso antes, na lama que estava aí agora, vai ficar zerado. E a peça está aqui, lavada as duas. E vou colocá-las no lugar para que eu possa ficar tranquilo quanto a esse lado aqui de trás também. Muito bem, o suporte do lado direito está colocado. O suporte do lado esquerdo também está colocado. Agora colocar as duas laterais do para-barro ou para-lama, como queira. Graças a Deus, pronto. Tirei toda a sujeira que tinha que tirar, limpei. Porém, eu vou ter que depois, com calma, lixar essas laterais, porque alguém lá no passado acabou arranhando. E vou ter que dar um trato para ficar mais bonitinho. Mas fora isso, tá tudo arrumadinho. Tirei toda a parte de terra, toda a parte de sujeira. E agora a traseirinha dela tá mais agradável. É isso mesmo.